Fala galera, tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos aqui ao canal Professor Tech para mais um vídeo. Muito obrigado por você estar aqui. Peço para você deixar o seu joinha, deixa seu like, se inscreva aí no canal, tá? Para receber mais informações, tudo sobre o mundo Pokémon Go. Vídeo de hoje é um vídeo curto. Saiu aí hoje a liberação para você poder trocar de idioma dentro do jogo. Então vamos aqui abrir o nosso jogo, olha só, tá? E você agora pode escolher que idioma você pode jogar Pokémon Go. Antigamente você só poderia trocar de idioma dentro do jogo se você trocasse o idioma de todo o seu celular. Mas agora não. Agora você pode escolher se você quer o jogo em inglês, em japonês, né? Se você souber aí em espanhol ou deixar em português. Bom, mas o que isso muda afinal? O que que isso muda afinal? Bom, galera, algum tempo atrás, alguns bugs dentro do jogo eram, tipo assim, corrigidos quando você mudava o idioma do jogo para o inglês, tá? Não sabemos por quê, mas quando a gente mudava o jogo para o inglês, alguns bugs eram corrigidos, certo? E não sei se ainda hoje esses bugs ainda existem, mas você pode aí, mudar, né? Se você quiser. Então, como é que te faz para mudar? Bom, você vem aqui em configurações e logo aqui, olha só, idioma. Olha só, selecionar idioma, você precisará reiniciar o aplicativo para aplicar quaisquer alterações. Ou seja, quando você aplicava o jogo, vai reiniciar. Então você tem aqui inglês, português, acho que japonês, francês, alemão, italiano, acho que chinês, alguma coisa assim, espanhol, o que você quiser, né? Bom, você pode colocar aqui inglês, olha só, você vai colocar inglês, salvar mudanças, ele vai fechar o jogo, fechou o jogo e vai reiniciar o jogo. Bom, muita gente gosta, alguns influenciadores de Pokémon gostam do jogo em inglês. É uma forma aí, você que também está estudando, né? Tá aprendendo inglês aí, é uma forma de você se acostumar com o jogo, tá? Teve uma vez que eu tava com um bug nos pedidos de Pokéstop que não tava aceitando de jeito nenhum, e eu coloquei o jogo para inglês e aquele bug, tipo assim, foi resolvido, né? Eu passei a não ter mais aquele bug. Então aqui, olha só, fica tudo em inglês, Pokédex, Battle, Shape, Shop, Pokémon Itens, né? Você vem aqui em, ó, Battle Party, fica tudo em inglês, de boa. Ah, o nome dos ataques também muda, né? Olha só, tudo em inglês, ó, Bullet Seed, Petal Blizzard, tá? Os nomes dos Pokémon são as mesmas coisas, né? A maioria deles. Ah, Couching de Windows para Brasil. Muda também a questão da... Aqui do menu, olha só, Pokédex, item, candy, tag, favorite, praise, trance. Então aí vai do seu gosto, né? Se você tá estudando inglês, é até uma boa para você ir se acostumando, tá? Eu gosto de um pouco do inglês, tá? O problema é só se acostumar com o nome dos golpes, né? Olha só, o nome dos golpes muda: Dragon Breath, Draco Meteor, Iron Head, né? O Cemitério do Dragão, Iron Head, Cabeçada de Ferro. Então muda algumas coisinhas aí, tá? Mas essa é a dica. Saiu já essa atualização novamente aqui em Settings. Se você quiser, você pode trocar, olha só. Não tem problema. Volta para o português novamente. Só vai só reiniciar o jogo. Olha, já está em português aqui. Olha só, descarte rapidamente todo o estoque. E é isso aí. Caso seu Pokémon esteja com esse bug, já saiu também para o PG Sharp, tá? Então, na versão do PG Sharp também já está. Olha só, configurações adicionadas. Já tá liberado para todo mundo, dentro do PG Sharp. Então fica aí essa dica rapidinho aí, tá? Gostou? Deixa o like. Comenta aí se você gosta do jogo em português, em espanhol, ou se você joga ele em russo, em japonês. Um abraço, até a próxima. Fui!